in my palace. Save to save, okay. Didn't bother. Now I can head up to me. No. No, no. Ooh, que trás. Nada, perdi tempo. Vamos embora. Oh. Coisas pretas. We got positioning. We've got blobs. What the hell? Sai da minha frente, velho. Precisa de frente. Não sai da frente, velho. Precisa da pistola. Blobs, melhor pistola. You fellas bring your swim trunks? What, you afraid of a little water? No, I'm afraid of what might be in the water. Oh, yeah. Drones! They must be headed to the artifact. Barnes, we spotted them. I see it, Carter. Head down the river. Yeah. Blob spotted. Enemies engaged! Those blobs did us a favor, huh? That flatbed they toppled, it gives us a way up. Yeah, it's darons. Não há nada lá, ali? Não, só chamas. Posso isso? Posso. I really don't see what harm there is in telling us what this technology is. Maybe they don't know what it is. Then they could at least tell us that. Just be ready for evac. I don't want to stick around any longer than I have to. Case. Contacts! Does damage for enemy attacks and increase clip size for all weapons? Muito fixe. Brasil, Zodun! Yeah, okay. Vocês estão aqui a fazer? Oh, meu Deus. Vou tirar uma granada e vai passar. Pin down! Out of range! Não, não! I'm going in! Grenade! Move! Grenade! Help! Eu fiquei parado, cara! Eu fico parado. He's up! Go, go! Commander, you're wounded! Explodir aquilo perto de mim não é uma boa ideia, não. Walk it off! Uma jogada muito inteligente. Get its attention! Come on, fight me, you bastard! All targets down! Oh! O que é isto? Oh! Tenho esta arma.
Who's that? Best? Non è che si dedisce. Come che è? Non ti sento mai? Isso foi uma boa ratoeira, foi. Oh, mais! É da frente! Oh meu Deus! Tu, não tens sido difícil para ficar? Não tens. Get that bastard's attention! Come on, you dumb bastard! Como é que está o outro? Eu não sei eu. Posso enviar isto? Deixa eu ver. Scatter on that spot! Deploying scatter! We're sending docs! Need orders! Eu não saio dali? Hey, drop that, you son of a bitch. That's ours. I'm hurting here. Yeah, tu, vocês não sei como é que keep the pressure on him. Holy shit. What? Stay focused, gentlemen. These ones have armor. Focus on that target. Firing on your target. Go. I'm getting chewed up. Medic. They're making a part. He's on me again. Get him down! Help! They're making a push! Uh-oh. How about some healing? Walk it off! Lifting! Damn things are armored! You saved my life. Dos para trás. Dos para aqui. Nico tá. Commander, are you okay? No, I'm not. Healing engaged. Alley-oop! Que caraca! Nice one, boss. We did it. Holy Christ, we did it. Yeah. Come on, let's get moving before we have to do it again. Não gosto mais desta arma. O que aconteceu, minha? Desapareceu. Não consigo apanhar. Ah, não consigo trocar. Ok, porque já tenho. Máximo.
Hola, Milton. Sim, quero isto. Isto porque é que está no meio? Barnes, we got it. Whatever it is. No, ticking sounds or hissing fuses, though, right? No. Great. Setting down now. Consegui. Fiz. Oh, eles não aumentaram de nível. Só mataram um. Cada um só matou um. Oh, meu Deus. É, só mataram um. Dois. Mataram dois. Os dois juntos mataram dois. Ah. Então, mas eles voltaram. F5. Oh, aumentaram de nível. Esse fixe. Ah, os estudantes fazem parte agora do minha equipa. É isto. Agora tenho só aquela equipa principal, mas eu quero. Eu sei agora sim novo novo. Admin skills. Perks. Aumentar danos ou mais resistência? Danos. Está. Peraí, qual era? Guardian. No. Sharp shooters. Gunner. É Gunner para este. Mais ataques. E nova. Não, não tem. Este. The support agent can deploy a heavy shield generator, temporarily blocking all incoming fire while his squad fires safely from within. Oh, tem um escudo. Pode ser outro. Destrói enemy armor? Muito, muito útil. Não, armadura. Contra mutants. Isto vai ser muito útil. Mas não gosto destes. Agora eu preciso. Meus agentes principais. Fazer a missão. Posso mandar para aqui?
Ash Daniel. Sim, tenho exatamente o número certo da gente. É isso. Vamos salvar o presidente. Isto é aquele que também é 7, não posso demorar agora. Bem, vamos para Novo México.